Estamos marcando meio-dia e 21 minutos. Vamos agora falar do Coritiba, que já tem novidade no elenco. A sonhada contratação de Sebastián Gómez virou realidade, hein? TT Mota, boa tarde. Uma ótima tarde para você, Linhares, e todos que acompanham o Bate Pronto Coritiba. Aquele abraço. Pois é, colombiano na área, o gringo desembarcou hoje pela manhã. Já já a gente vai contar tudo sobre a chegada dele, vamos falar como é que foi a recepção do torcedor Coxa Branca para o colombiano Sebastián Gómez. Antes, vamos conversar um pouquinho sobre o time que encara o Botafogo domingo às 4 horas da tarde, já pensando, né, já tentando desvendar esse 11 que o Thiago Dombrowski vai colocar em campo no próximo domingo diante do líder. O zagueiro Thiago Dombrowski está recuperado, né? A gente vinha falando durante a semana, nas últimas partidas o Thiago Dombrowski ficou fora porque ele estava fazendo uma espécie de pré-temporada e fortalecimento também na coxa, onde ele já teve várias lesões, já desfalcou o Coritiba, inclusive no Atletiba desse Campeonato Brasileiro, por conta dessa lesão. Tá tudo bem com o Thiago, já está treinando normalmente no elenco, e provavelmente vai estar à disposição do técnico Thiago Kozlowski para o próximo domingo. Quem também está à disposição é o volante Lisiero. O Lisiero que teve uma lesão no joelho no jogo diante do Santos, no dia 6 de junho, ficou fora. E aí, na metade desse mês de julho, ele voltou a treinar com o grupo. Passou a fazer parte ali do grupo, já treinando com ele. Então, Lisiero e Thiago Dombrowski à disposição de Thiago Kozlowski. Coritiba divulga a lista de relacionados somente no momento da viagem, né? Ou seja, amanhã, depois do treino que acontece aqui em Coritiba. Mas a tendência é Lisiero e Thiago Dombrowski já aparecerem no banco de reservas. No time, pela primeira vez, digamos assim, o Thiago Kozlowski vai ter agora uma calmaria, né? Porque não tem ninguém suspenso, não tem ninguém de fora. O Manga, a partir de agora, é claro, o clube ainda não se pronunciou oficialmente, mas é visível, né? É notório que o Manga já faz parte dos planos do Coritiba daqui para frente. Então, pela primeira vez, Thiago Kozlowski tem à disposição todo mundo, não tem ninguém suspenso, e eu acredito, até gostaria de perguntar para o Dalco sobre isso, que a tendência é manter o mesmo time. Não, o time que ganha não se mexe, né, Dalco? É isso. Acho que a manutenção do time nesse caso, né, apesar do Thiago estar voltando, né, TT, eu acho que é bem, bem necessário, assim, porque o que jogou o Coritiba taticamente contra a equipe do Fluminense foi muito bem, né, foi muito bom de ver, porque o Coxa foi muito aplicado. Então eu tenho plena certeza nesse momento que não tem como tirar o Henrique do time, por exemplo. A gente vem conversando até pelos elogios, até pelos elogios que o técnico fez ao Henrique durante a entrevista coletiva. A gente ouviu as declarações dele ontem, pronto, dificílimo, eu acredito que não mexe não. E o Henrique, ele tem uma liderança muito grande dentro do elenco, ele tem uma voz ativa gigantesca, ele é um cara, é um jogo que pra isso, né? Exatamente, ele é um cara que tem uma importância dentro do clube, né? Por ter sido revelado nas categorias de base, por ter jogado Copa do Mundo, né? Então, pô, é um cara que tem um peso enorme nesse elenco, mesmo que esteve mal em alguns momentos, né, Jana? Mas ele deu a volta por cima também, como boa parte desse elenco. Tinha muita gente descartável nesse elenco, a gente vem falando sobre isso nos últimos dias. Muita gente descartável. Estamos queimando a língua há 4 semanas. Exatamente, exatamente. Mas não, isso é bom, né? Porque eu acho que você vê que realmente o Coritiba tem condições de reagir no Brasileirão, né? Como a gente há um mês atrás estava falando aqui, e o torcedor frustrado, desanimado, vendo a temporada perdida, e você viu todo mundo, né? Até jogadores que pareciam que não tinham mais como ser aproveitados. Não encaixariam mais no elenco. Até estava olhando aqui, né? Foram 11 jogadores que deixaram Coritiba. Então é muita gente, né? É um time inteiro, gente. Então você começa a colocar naquele balaio, aquele outro. Não, e esses jogadores estão em campo, estão sendo titulares, estão dando a resposta. E eu acho que isso é importante. Não sei se é mais difícil você encarar, às vezes, um adversário mais possível de ser vencido do que um líder do campeonato que está a 11 pontos.
isolado na liderança e que tem um elenco muito bom, né? O Botafogo surpreendendo aí nessa temporada. Eu acho que os jogadores já vão com essa consciência e sabem que é muito difícil conseguir uma vitória no Engenhão. Então, acredito que esse pés no chão, ele também facilita nesse momento, né? Porque é essa tomada de consciência que o time do Coritiba passou a ter a partir de agora. Só que é aquele pés no chão, não de largar os bets, né, digamos assim, e desanimar. É aquele pés no chão de tipo, vamos fazer o que a gente sabe fazer. Né? E o ideal é essa questão de jogar jogo a jogo mesmo, de não ficar pensando em pontuação e quantos pontos tem que fazer lá no final do ano, né? Isso aí só vai atrapalhar. E ontem eu tava conversando com um amigo, e ele até falou a questão do Botafogo também começar cada vez mais se pressionar, né? Porque todo mundo tá colocando o Botafogo já como campeão. É. Pelo sentido de que é muito difícil um time abrir tanta vantagem, é muito difícil um time fazer a campanha que tá fazendo o Botafogo. Então, assim, e também existe a pressão pra cima do Botafogo. O Coritiba e vai até o Engenhão como um franco atirador, TT. E eu acho que pro torcedor também isso tá muito claro, né? O torcedor Coxa Branca tá muito contente, digamos assim, com o poder de reação que viu na equipe dentro do campeonato, né? 4 jogos sem perder. Sem dúvida. Isso é notório. E pro torcedor, eu acho que nesse momento, depois da reação que o time teve, o torcedor pode até encarar como um natural uma derrota fora de casa pro líder do campeonato. Embalado. Mas é claro que a gente sabe que o time sempre entra em campo para ganhar. Não, sim, é isso que eu falo. Mas não pode ser um desempenho, por exemplo, como a gente viu diante do Grêmio, que o Coritiba apático 5-1. Mas para o torcedor, eu acredito que esse passado é página virada. O importante é que a torcida e a gente está vendo um Coritiba com mais raça, brigador, sem desistir e sem se entregar como a gente viu durante todo o início do campeonato. Eu acho que essa entrega 100% do tempo, né? Independentemente do momento do jogo ali, acho que é a concentração. Acho que isso que o torcedor quer ver, né? Esse time continuar muito focado e muito concentrado. Como o Dalk falou, realmente é uma pressão também pro Botafogo, né? Não pode perder pro Coritiba, né? Não pode perder ponto pra time que tá lá embaixo. Então, o Botafogo tem 11 pontos de vantagem e, assim, seria só um desastre, né? Tirar o título do Botafogo neste momento, pela atuação que vem tendo, porque ele teria que ir muito mal e quem vem atrás, né, Grêmio, Flamengo, Palmeiras, né, que estão ali a 11, 12 pontos de distância, vencerem tudo que vem pela frente. Então, se isso acontecer realmente, acho que viraria ali o ambiente pro Botafogo. Seria inédito, né, no Brasileirão, porque em 2009 o Flamengo tirou 10 pontos. Eu vou falar com todo o respeito do mundo ao Botafogo. O Botafogo não vai ser campeão esse ano, não, viu? Ô, louco. Não vai ser esse ano que o Botafogo vai ser campeão. Recorta. Desculpe, cara. Assim, eu acho... Salva a fita. O Botafogo tem um 11 muito bom. Muito bom. Muito bem montado. Mas tem que perder muito ponto, Dalk, no segundo turno. Cara, o campeonato inglês, os times são muito mais consistentes. E o City já tirou 12 pontos do Liverpool. São times muito parelhos em questões de nível técnico muito alto. Eu acho que existem times melhores. Mas aqui todo mundo vai perder ponto. City vai ganhar 18 jogos seguidos. Eu concordo. Ninguém vai fazer isso. Concordo, mas eu também acho que o Botafogo. E na última rodada. Todos os jogos em sequência. Mas é que. E na última rodada, o Botafogo achou um ponto no empate com o Santos. Exatamente, na última rodada, o Botafogo achou. Tava perdendo de 2-0 quase até o final. Isso. Achou um ponto, né? Se você for comparar, seria que o Coritiba conseguiu em 4 jogos, né? Se quem tá atrás do Botafogo conseguiu o que o Coritiba fez em 4 jogos e o Botafogo estacionar, consegue. Esse é o ponto. Porque o Vasco estacionou quando o Coritiba tinha 4 pontos, por exemplo. É. O Coritiba tinha 4 pontos, o Vasco tinha 9. O Coxa em 4 rodadas chegou a 14 e o Vasco tá com 9. Sabe? O aproveitamento do Coritiba nas últimas 4 rodadas é igual ao do Botafogo. É um aproveitamento de líder. Por isso que caiu, né, o risco de rebaixamento ali de 84% para 54%. É claro que ainda é um risco muito grande, mas é mais de 30% de diferença, né? Mas eu acho que, assim, a questão do Botafogo mesmo que eu falei. Então, o pessoal já tá falando no chat ali. Não, você botou, você arriscou uma odd alta, hein? Cisco dentro do tanque de gasolina. Não, eu só acho que o Botafogo não vai ter tanto fôlego assim. A gente ainda tem um turno inteiro e mais 3 jogos.
É muita coisa. É muita coisa, mas seria inédito na história do Brasileirão, Dalk. Pra começar, Dalk, já até posso mostrar aqui, porque até no RN Dia eu já tinha falado com a escola sobre isso. Eu palpitei lá na KTO em vitória do Coxa contra o Botafogo. É ousado. O Botafogo vai perder esse aí. O que ajuda muito em o Botafogo é que o Botafogo tem... Quer dizer, o Botafogo tá jogando a Sul-Americana também, né? Só que o Botafogo tem menos preocupação. Porque o foco total do Botafogo esse ano é o Campeonato Brasileiro. Tanto que a Sul-Americana... Ele coloca time alternativo. Ele coloca, exatamente. Contra o Patronato foram duas vezes, mas é isso, reserva. É isso que eu estou falando. Então, assim, o que diz a favor do Botafogo nessa corrida pelo título e pela pontuação que já fez é a questão de estar focado 100% no Brasileiro. Enquanto o Flamengo, enquanto o Palmeiras vão estar focados em outras competições. Flamengo, Brasileiro, Copa do Brasil e Libertadores. Então, eu vejo assim, 9 gols sofridos apenas. Mas eu penso o seguinte, a gente tem que olhar uma coisa no Botafogo, que eu acho que é importante também na questão da avaliação. O Botafogo estava com o Luiz Castro, estava com um desempenho fantástico aí no Brasileirão. Aí o Luiz Castro recebeu a proposta, foi embora, ficou com o técnico interino durante um período de transição. Agora entrou um novo treinador e o Botafogo não perdeu o ritmo. Mesmo com a saída do Luiz Castro, muita gente apostava, não, agora acabou o Botafogo. Sim. Não, ao contrário, o Botafogo, né, continuou em ascensão. Eu penso o seguinte, pode ser que não seja campeão brasileiro, mas o Botafogo está fazendo um trabalho muito consistente para ser campeão brasileiro, está num caminho muito certo e eu vejo nesse momento o Botafogo como o grande favorito a ganhar o Campeonato Brasileiro. Eu não vejo assim, tá certo que você tem o Flamengo com o elenco que o Flamengo tem, mas é que nem você falou, o Flamengo ele vai avançar para a final da Copa do Brasil, vai ter lá em setembro 2 jogos de final de Copa do Brasil. O Flamengo, a tendência é avançar pelo menos até as quartas ou as semifinais da Libertadores, se não for até a final. É, o Flamengo vai ter agora o Olímpia. Sim. Adversário duríssimo. Difícil. Depois vai ser ou o Argentino Júnior ou o Fluminense, né? Um clássico que o Flamengo já enfrentou no Campeonato Carioca. E aí pode ter lá na semifinal River Plate, Internacional, Atlético, né? O Bolívar, que seria talvez o adversário mais fraco aí desse chaveamento, né? Enfim, então o caminho do Flamengo é de uma temporada ainda mais dura e o Botafogo de uma temporada cada vez mais tranquila, né? Então eu não deixaria de apostar no Botafogo como campeão brasileiro. Vou até fazer essa apostinha. Você vai apostar? Mas é assim, eu vou esperar então para refazer a minha opinião depois do jogo desse final de semana. Se o Botafogo perder pro Coritiba, eu vou cravar aqui que o Botafogo não ganha o campeonato. A gente tem que ser realista, né? A vitória isso do Coritiba. Isso não é um demérito para o Coritiba, não, tá? Não estou vitória, dando não, demérito assim, para o Coritiba. Se você estou olhar o dizendo cenário, que falta muito jogo ainda e tem muitos times melhores. Se você olhar o cenário, é claro que o Coritiba está vivendo um grande momento. Claro. O Botafogo também está vivendo um grande momento. A lógica, né? Vamos falar futebol, não tem lógica, né? O futebol é imprevisível, mas a lógica indicaria uma vitória do Botafogo no domingo, porque joga em casa, é o líder do campeonato contra um time que está agora se recuperando, a lógica é essa, né? É claro que o Coritiba, nos últimos 4 jogos, construiu uma solidez que o permite sonhar com a vitória ou com o empate, né? Ou não perder o jogo. Agora, a lógica é o Botafogo ganhar o jogo. Essa é a lógica. O favoritismo é do Botafogo. O Coritiba vai lá para tentar o melhor resultado possível, que pode ser a vitória, pode ser um empate. Mas, assim, a lógica indica que o Botafogo tem mais possibilidade de vencer o jogo, correto? Concordo 100%. Isso, assim, com todo o respeito ao Coritiba, aos times. Não estou falando aqui de torcida nem nada. Estou falando uma opinião fria. Analisando a situação do campeonato, o cenário dos dois times e tudo que vem acontecendo. Só pra gente fechar, eu acho sinceramente que assim, o Botafogo ele vai conviver com uma pressão muito forte em algum momento quando as derrotas acontecerem. E vai acontecer. Desculpa, mas ele não vai ser campeão perdendo 2 jogos. Né? E eu, aí que vai a gente vai descobrir se o Botafogo vai ter capacidade de ser campeão nesse momento. No momento em que tiver uma oscilação,
Porque quase perdeu um time do Santos horrível. O time do Santos é ruim, no geral. O time do Santos tá mal, num momento muito ruim. E o Botafogo foi lá, fez o 2x1 aos 36 e empatou aos 43, se não me engano. Pois é, mas nesse mesmo, né, nessa mesma avaliação, por exemplo, o Palmeiras, o Botafogo, ela ganhou do Palmeiras, dentro do claro, campo do Palmeiras. Qual seria a lógica desse jogo? O Palmeiras vencer. Sim. Linhares. A lógica seria essa. O Botafogo venceu. A gente vai ter que fazer um intervalo, já a gente volta. Pois não. Linha, só deixa eu fazer uma observação, até porque tem a ver com a linha de raciocínio de vocês. Estão falando do Botafogo, que é o próximo adversário. E aí tava dando uma olhada aqui na tabela do Coxa e nos próximos adversários. Então, depois do Botafogo, o Coritiba recebe o Bragantino no domingo, dia 6 de agosto. Depois, o Coxa vai ter no 13 de agosto o Corinthians e no dia 20 de agosto o Flamengo. Ou seja, dois clubes que estão extremamente envolvidos na Copa do Brasil, e o jogo da Copa do Brasil é no dia 16, no meio dessas duas partidas. Então, Coritiba pode ser favorecido pelo Corinthians, poupar alguns titulares, e depois contra. E o Flamengo ainda tem Copa do Brasil e conciliando também com os jogos da Libertadores. Então, pulando o Bragantino, o Coxa vai ter a sorte de pegar Corinthians e Flamengo, tendo no meio aí essas decisões da Copa do Brasil e Libertadores, e pode favorecer o Verdão. Muito bem, é isso aí. Meio-dia e 30.